Um buraco aí? E minha filha tá fazendo o quê? Tá catando milho? É? E cadê esse milho? O milho virou o quê? É o pai. Fica no milho. É o pai. E aquilo tudinho ali de milho, quem pegou foi tu? Não. Foi não? Quem foi que pegou? Hein, bebê? Quem foi que pegou, Bianca? Não é não? É verdade. Ei, Bibi. Bianca. Cadê? Bora plantar a mulher, pegar o milho.